from as I said last night. Agora veja você, daquilo que eu disse ontem à noite, any move, qualquer movimento, from that original plan of God, saindo daquele plano original de Deus, throws the whole thing out of cater. Desequilibra o negócio todo. We can't move, não podemos nos mover, from that original word, daquela palavra original. On Balaam, sobre Balaão, he got God's answer, ele recebeu a resposta de Deus, straight and clear, direta e clara. Don't go. Não vá. But he has a permissive will. Mas ele tem a vontade permissiva. And you can work in that if you wish to. E você pode operar nisso se desejar. And God will make it honoring, e Deus honrará. But still, mas mesmo assim, it's not God's perfect will. Não é a perfeita vontade de Deus. And that's what we should strive. E deveríamos nos empenhar para estarmos for his perfect will. Nisso, a sua perfeita vontade. Not his permissive will. Não a sua vontade permissiva. The kingdom of God, which he, o reino de Deus, o qual ele is in the earth today, está na terra hoje, will, can never be set up. Será. Nunca poderá ser formado justly on a permissive will. Justamente em vontade permissiva. It's got to come back to his perfect will. Tem que regressar à sua perfeita vontade. It's the word of God I'm speaking about. É sobre a palavra de Deus que estou falando, veja. And these vindications that you see in the ministry, e estas vindicações que você vê no ministério, it isn't me. Não sou eu. It's God trying to get that to you. É Deus tentando trazer isso a você, that it's the truth. Que é a verdade. Would God have anything to do with a lie? Teria Deus algo a ver com uma mentira? Then far be it from me serving a God. Então longe esteja de mim servir um Deus that would bless a lie. Que abençoaria uma mentira. It's the truth that he blesses. É a verdade que ele abençoa. The truth that he honors. A verdade que ele honrou. When you see God plainly, quando se vê Deus claramente, vindicate it's the truth. Vindicar que isto é a verdade. That's God interpreting his own word. Isso é Deus interpretando sua própria palavra. But will you do it? Porém, vocês fazem isso? No, your organization won't let you do it. Não, sua organização não lhes permite fazê-lo. Sure you could. Claro, vocês não podiam. You can't and remain what you are. Vocês não podem e permanecer o que são. You can't accept revelation. Vocês não podem aceitar a revelação. Because you're denominated. Porque estão denominados. And listen. E ouçam. Just as Uzziah was killed. Do mesmo modo que Uzias foi morto. Because he's under that false inspiration. Porque esteve sob aquela falsa inspiração. So as many true Christians. Assim muitos cristãos verdadeiros. Losing their experience. Estão perdendo sua experiência. Back in those old dead denominations. Nessas velhas e mortas denominações. Because they're putting their hand on the ark. Porque estão pondo a mão na arca. When they're not ordained to do so. Quando não são ordenados para fazê-lo. You can believe it or not believe it. Agora, vocês podem crer nisto ou não crer nisto. That's up to you. Tudo isso é com vocês. God's your judge. Deus é seu juiz. God never did take back his word. Deus nunca retirou sua palavra. What he said the first time, o que ele disse a primeira vez, he said for every time. Ele diz para todas as vezes. He told Balaam, don't you go. Ele disse a Balaão, não vás. And then Balaam came back to... Então Balaão voltou e disse, the Lord, could I go? Mas Senhor, posso ir? Now look, God said, go on. Agora veja, Deus disse, vai. Now he gave him permission to go. Agora ele lhe deu permissão para ir. There is a permissive will of God. Trata-se de uma vontade permissiva de Deus. And not the original will of God. E não da vontade original de Deus. See what a trouble he got into? Você vê o problema em que ele se meteu? And any man that builds anything, e qualquer homem que edifique qualquer coisa, any organization, anything, qualquer organização, ou qualquer coisa outside of upon the word of God, sem que seja sobre a palavra de Deus, it's shaking sands and will fall. É areia movediça e cairá. It'll die as sure as anything. Morrerá com toda a certeza. Because the word of God, porque a palavra de Deus is a growing body of the bride. É um corpo em crescimento da noiva. You can't have it all foot, all arm, all thigh. Ele não pode ser todo pé, todo braço, todo coxa. These things come in their season. Estas coisas vêm em sua estação. And Pentecost, e pentecostais, you made it all one thing. Vocês fizeram de tudo isso uma coisa.
Portanto, vocês não podem aceitar nova revelação. Essa é a razão porque vocês ficam exatamente onde estão e morrem. Seguem avante. Tanto que vou cansá-los. Mas Deus não muda seu parecer. Sua primeira decisão é exatamente correta. Portanto, Deus não muda seu parecer. Ele apenas o deixa ir em frente em sua vontade permissiva. Deus é um bom Deus, como Oral Roberts diz. Ele também é um Deus temível.